dia, pessoal. Mais uma planta que vou demonstrar aqui hoje, domingo, dia 13 de junho de 2021. Essa planta chama-se chuva de prata. Coisa mais linda, olha. Folhagem toda roxinha, ó. As rosas, a folhagem toda prateada. Olha a beleza dela. Linda. Olha aqui. Coisa mais linda. Ó, perfeita a natureza. Ó, a rosinha cheia de rosas. Olha aqui. Coisa mais linda. Linda mesmo, linda. Folhagem prateada e rosas. Lilás com rosa. Perfeita. Olha, ela chega até 5 metros de altura. Colocada no chão. Aqui eu estou com ela no jarro, né? Para que ela não fique tomando todo o espaço, porque eu não tenho tanto esse espaço, porque eu gosto de muitas plantas, então não dá para ter só uma. Olha aqui. Quem curtiu, deixa aí um joinha. Aperta o sininho para receber notificações. Aqui é do lado das plantas, também floricultura Cris Guinville. Muitas plantas lindas, maravilhosas. Sempre estarei postando uma planta diferente. Entre no site, entre no Facebook, curta a página e compre online. Entrego para todo o Brasil. Lindas plantas. Tchau, pessoal.